Boa tarde, galerinha do Futebol Alagoano. Boa tarde para todos que me seguem nesse grande, majestoso, humilde canal. Eu se encontro aqui na arena do Projeto 165, aqui em Murici, Alagoas, com esses atletas aqui que sonham na vida se tornar, quem sabe, aí só depende de Deus e do esforço dele. Sonha se tornar grandes atletas profissionais no futuro, né? E eu queria ter a sorte e a felicidade de alcançar e visualizar e alguns deles aqui jogando em grandes clubes alagoanos e do nosso Brasil, tá certo, pessoal? Qual criança, qual ser humano que não tem um sonho para ser realizado? Todos nós temos um sonho. É só ter força de vontade, pedir a Deus que dá certo. E também o esforço de cada um, tá certo? Boa tarde. Você se espelha em qual atleta para se tornar um grande atleta profissional? Neymar. Olha, esse menino se espelha num atleta de primeira linha, né? O Neymar, um grande jogador. Um cara que começou também de baixo. E hoje em dia é considerado um craque, meu amor. Um craque no nosso Brasil, não só no Brasil. Onde o Neymar passa, é considerado uma estrela, né? E esse menino aqui, tem a felicidade de se espelhar num cara que nem o Neymar. E tu, meu amiguinho, se espelha em qual atleta aí? Cristiano Ronaldo. Olha, mais um aqui, atleta que faz parte do Projeto 165 em Murici, Alagoas. Se espelha num atleta também de nome mundial, que é o Cristiano Ronaldo. Uma estrela, é um craque do futebol. E você, meu amiguinho, boa tarde. Neymar. Outro jogador também, um atleta, que faz parte do projeto, se espelha aí no atleta Neymar. E tu, meu amiguinho? Cristiano Ronaldo. Olha, esse espelha também no Cristiano Ronaldo, né? É só atleta de primeira linha, é craque, né? Os meninos se espelham nesses atletas. E lá na frente, futuramente, quem sabe a gente não tem a sorte de alcançar essas gurizadas jogando em time profissional. E você, meu patrão, se espelha em qual atleta? Eu me espelho no Cristiano Ronaldo. Olha, outro rapaz aqui se espelha no Cristiano Ronaldo. Isso é um exemplo que ele se espelhando nesses atletas, eles também podem fazer a mesma coisa e realizar o sonho que o Cristiano Ronaldo, Neymar, realizaram. Agora, para isso também depende de quê? Primeiramente do nosso Deus, que é o mais poderoso, que é o dono do ouro e da prata. E também depende do esforço de cada um. Se você se interessar, prestar bastante atenção no que o seu professor está passando, a tendência é vocês evoluir a cada treino. Eu mesmo agradeço a vocês pela entrevista, quero parabenizar todos vocês e eu queria ter a sorte mandada por Deus de um dia estar entrevistando vocês, já vocês jogando num time profissional, tá certo? É o que eu espero e eu creio que todos os pais, todas as mães também creem nisso, né? Viu? Boa sorte para vocês todos, tá certo? Deus abençoe cada um de vocês hoje e sempre esteja do lado de vocês, abençoando e passando conhecimento e coisas boas para sua mente, né? Aí, aos talentosos, viu, pessoal? E para quem me segue nesse canal, eu agradeço. E para quem não me segue, também eu agradeço e entrego na mão de Deus, tá certo? Que é o nosso Pai Eterno. Obrigado, molecada, tudo certo, viu? Foi bom. Ele se abre, esse daí rico só.